está acontecendo muito hoje nas igrejas é que as pessoas estão deixando de seguir a Deus. Eu falo muito isso no culto. A única pessoa nessa face da terra que não vai te decepcionar, não vai te entristecer, é Jesus Cristo. Só. Eu posso decepcionar. O meu ato pode desviar uma pessoa, pode tirar alguém da presença de Deus. Mas nós devemos entender o seguinte, que o pastor falha, que o pastor é pecador também, que nós podemos errar e nós devemos botar a nossa visão em Cristo. Só isso. Não tem pecado. É, como a Deus falou que tem, nós temos muitas ferramentas, né? Muitas. Mas, para mim, um dos grandes problemas da igreja que causa muita divisão e que muita gente acaba se afastando é porque o uso da ferramenta que nós temos é mal feito. Que a ferramenta que nós temos é a palavra de Deus. Então, a pessoa vai para uma igreja ou conservadora, ou do quinto, ou contemporânea, ou pentecostal, o que for, e escuta uma pregação que não é a pregação da palavra de Deus. De fato. Não é o estilo de igreja. Mas o pastor que está ali não prega, o líder que está ali não prega a palavra de Deus. Então, muitas pessoas vão iludidas. Iludidas por uma teologia da prosperidade. É, onde aonde você... Se você não enricar, aquela teologia não está funcionando. Aí você se frustra. É. Aí você abre a Bíblia e fala assim, eu vejo os 12 apóstolos e a teologia da prosperidade. Eu não consigo encaixar, porque todos... O único que não morreu martirizado, morreu exilado, velho e doente. Então, e todo mundo pobre. Então, a pessoa vai e vê isso. Às vezes uma pessoa, por exemplo, está com alguém em casa doente. E aí vai um pastor e unge e profetiza e faz o quê? E aquele doente falece. Aí uma pessoa que foi para a igreja firme, apegado nessa possibilidade de bênção, numa fé que não está na pessoa e na obra de Cristo Jesus, mas na bênção, aí ela se desvia. E isso no Brasil hoje é muito forte. Muito forte, né? No mundo inteiro é muito forte. Aí você vai ver as realidades históricas das igrejas. A igreja na Europa hoje morre, definha. Por quê? Porque houve um grande avivamento, uma grande influência, uma grande transformação da comunidade. Aí eles mandaram missionários pelo mundo inteiro. E de repente começaram a dizer, a Bíblia não é mais tão Bíblia. A palavra de Deus tem erros. Não é bem assim. Jesus não é o Filho de Deus. Ele é um Jesus histórico. Então, eles se esqueceram da palavra e foram. Nos Estados Unidos, a mesma coisa. A igreja está morrendo nos Estados Unidos. Por quê? Porque eles começaram a dizer assim. O cristianismo não é simplesmente o ato de Cristo. O cristianismo deve ser mais social. As frentes sociais precisam se levantar. E deixaram de lado a pregação, a centralidade da pregação da pessoa de Cristo. A igreja nos Estados Unidos hoje ainda tem um remanescente fiel bom, tal, mas hoje existe uma conscientização que o hemisfério sul é onde a igreja cristã tem se reacendido. Mas nós corremos um risco. A gente nós já estamos há mais de 150 anos com presença evangélica firme, definitiva. Mas, ao mesmo tempo, o IBGE confirmou, na última pesquisa dele, que as igrejas conservadoras, nos últimos 5 anos, que dizem que são reformadas, cresceram percentualmente mais do que neopentecostais e do que novos movimentos contemporâneos.